Pessoal, então vamos lá dançar aqui mais umas musiquinhas. Bora lá! Thank you.
Não. Então vamos dançar mais uma. Esta agora fala na boca encarnada. Vamos lá ver. Tudo bem, vai lá. Thank you.
obrigado, muito obrigado. Sim, senhor. Então, tia Rita. Está tudo bem, tia Rita? Como é que eu agora cheguei? Explicamos. Ah, sabem o que é que eu acabei de receber? Aqui uns doces que se chamam Alpenmias. Alpenmias. São os doces tradicionais aqui desta região. São muito bons. Depois eu mais logo já partilho umas fotos, está bem? Para vocês verem. Para quem não conhece, isto é espetacular. Tem que conhecer. Ora então pessoal, agora vamos meter mas é a perninha, porque isto já estamos a andar depressa demais e antes que venha aqui alguma fiscalização com o radar, para a gente não ir em excesso de velocidade, vamos mas é dançar o tango, está bem? Vá lá! Eu tenho a esperança, quero me amar, eu faço.
fechou cor de morango. És a luz do sol, poente, tango, tango. Tango, tango. Obrigado. Ora pessoal, então agora chegou a altura de recordar aqui mais uma grande música. Toda a gente sabe isto. Já podem já não haver perninhas para dançar isto, mas não faz mal. Vamos lá. Bora! Thank you.
Ora, malta amiga, agora chegou uma altura que é uma música romântica que vai sair daqui. Já estão preparados ou não? Isto é daquelas antigas que vocês, quando ouviam isto, até suspiravam pelo amado ou pela amada, não é? Então vamos lá, é esta. Só nós dois é que sabemos o quanto nos queremos bem. Mais ninguém. Só nós dois avaliamos este amor forte no mundo. Quando o amor acontece, não pede licença ao mundo. Abraça-me, beija-me. A dona Filomena assim, só nós dois é que sabemos. Vai na rua.
Muito obrigado. Ainda se lembravam desta musiquinha ou já não? Agora toda a gente vai dançar esta. Mais uma.
Dona Maria. Essa é a seguinte.
Ora, vamos lá saber uma coisa. Onde é que está a Dona Maria? Dona Maria. A Dona Maria trouxe a sua filha ou não trouxe a sua filha, não? Vamos pedir à Dona Maria para namorar a sua filha. Vamos lá. Dona Maria, deixa eu namorar a sua filha. Ai, me desculpa na ousadia. Essa menina não desceu do céu. Dona Maria, deixa eu namorar a sua filha. Ai, me desculpa na ousadia. Essa menina não desceu do céu. E nos pintores vão falar. Vai me desculpa na ousadia.
namorar sua filha, Dona Maria. Vamos lá, Juta, já.